O princesinho das tecnologias em O Liquidificador Eletrônico. Então, galera, tô com esse liquidificador. O cliente tinha levado para um outro colega meu que também não descobriu o defeito. Otário! Então vamos verificar, o defeito tá aqui nessa chave. Eu vou trocar ela e vai ficar funcionando, vai tocar até em P3, papai. Aí, ventilador! Ô, ventilador não, porra. Liquidificador funcionando direitinho, tá batendo até paçoca, papai. Eita, porra! Voltaremos com a notícia. Tchau, tchau!